Olha só, esse homem era um ladrão tão esperto que sempre que passava perto de uma casa em construção, colocava discretamente uma ou duas pedras no bolso e também pegava alguns tijolos. Aos poucos, juntando materiais de lugares diferentes, em poucos dias ele acumulou uma grande quantidade. Ninguém conseguia entender por que ele fazia isso, mas o que aconteceu depois foi realmente surpreendente. Antes de continuar, quem você escolhe? Se você escolhe o anjo, deixa o like e se inscreva no canal. Quem passar direto sem parar está escolhendo a outra opção. Se você realmente escolheu o anjo, não esqueça de compartilhar este vídeo e deixar um nos comentários. Agora veja, usando todo o material que havia roubado, o homem construiu uma enorme casa, parecendo uma mansão.